Além da física. Ou será que não? Como já é de conhecimento de todos, a ciência tem feito muitas descobertas importantes nos últimos tempos. Uma delas foi a primeira gravação do som de um átomo. E esse feito resultou neste experimento que venho compartilhar com vocês. O som das fezes. Fezes humanas. Vamos ouvir. E aí, DJs, como sal de peixe, ué, Brutus! Agora vamos ouvir as fezes dos cães. Termina bumbum granada, vai taca, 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 vai taca, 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 taca. Beleza, tá querendo. Agora vamos ouvir as fezes dos felinos. Capunga carequinha, capunga carequinha, vai no pescoço que ela ficou doidinha. Capunga carequinha, capunga. Chega, pelo amor de Deus. Graças aos avanços tecnológicos, pela primeira vez conseguimos ouvir fezes como ondas sonoras. Toda a complexibilidade das moléculas das fezes resulta nessas ondas sonoras que ouvimos. Obrigado por assistir essa bosta, e se você gostou, deixe o like pra fortalecer.